Alf, a Honored Souls vai tretando, vai brigando com a X7 enquanto isso... Lembrando que eu fiz o predict na Rise, lembra? Sim, eu saí... eles estão com 6 kills, né, agora. Eu saí da Alpha 7 pra Rise e a Rise foi lá e matou a Alpha 7. Você é a sorte deles, então. Sou. O Criptonito. Não. A sorte, é. A gente tem Rise e Souls. Somente?